Até 78 quilos. Vamos então acompanhar Fernando Augusto contra Antônio Chembre. É o Nino de kimono azul, é o Ninho contra o Fernando Tererê da Aliança. E o Nino da Barra Gris. Antônio Chembre, portanto, de azul, de branco, Fernando Augusto da Aliança. Você está acompanhando final de cada categoria. Começamos o peso galo, agora já estamos no peso médio. O juiz do combate é o Wendel. Tererê é o garoto pobre que enfrentou diversas dificuldades desde o morro e conseguiu aí patrocínio, hoje aí é um vencedor. O torcedor fica gritando o nome dele, né? Fernando Augusto Tererê. Atleta de origem humilde. E venceu na vida, contrariando aí todas as dificuldades que uma pessoa de menos poder aquisitivo tem. Enfrentando o Antônio Chembre, o Nino. O El Nino. Foi vice-campeão mundial em 97, campeão mundial em 98, campeão brasileiro em 96, campeão pan-americano absoluto de 99. Tem um currículo maravilhoso também, o Antônio Chembre. Aí, ó, da Barra Gris, é uma característica grande que ele é um fã ardoroso do Elvis Presley. Uma passagem de guarda ali, o Tererê não conseguiu. Vamos ver como gira pro mesmo lado o Chembre. Vamos ver se ele vai estabilizar essa posição aí. Quase estabilizou. Tentou ali a queda. Outra queda, tentou entrar de ponte oi. Tererê tentou duas boas quedas. Primeiro uma técnica de perna, depois ali uma técnica de mão. É atacando a guarda do Nino, tentando passar. Duas vantagens para o Tererê até agora, o Fernando Augusto em cima do Antônio Chembre de kimono azul. Aí agora consegue a queda, queda muito boa do Tererê. Ele quase caiu com a guarda passada já, que agora recuperou a guarda ali o Antônio Chembre, mas ele quase caiu já com a guarda passada, né? Tererê já está buscando aí já a terceira tentativa de queda e agora finalmente ele consegue a queda perfeita aí, dois pontos. Luta reiniciada.
fazendo a guarda aí, o Nino. Pereira já com uma boa vantagem. Pontos e também de vantagem. E também de vantagem. Aí os dois pontos da queda, mas as três vantagens dos seus ataques. Pereira conseguindo aí anular o jogo do Nino, que é um jogo muito bom, muito perigoso. Os dois em pé de novo. Aí a falta de combatividade dos dois atletas. E aí a punição para os dois, né, Borracha? Justamente. É, não estão entendendo o que ele está querendo dizer, né? Agora sim. Vantagem do Nino, ele está explicando. Vantagem do Nino, falta de combatividade do Pereira ali, dentro da sua guarda. Agora sim, o pessoal que anota os pontos ali conseguiu entender o que o juiz queria. Vamos ter então o reinício do combate, está aí. É tudo ou nada agora para o Nino, Antônio Schembri. Tá ali, ó. Punição. O Nino sofreu, e a vantagem. Punição que o Pereira sofreu, né? O Fernando Justamente. Augusto. De qualquer maneira, ele continua na frente. Aí o Nino puxando para a guarda. Pereira está com. Nino fazendo a guarda fechada. Pereira já com o joelho por dentro, tentando abrir a guarda do Nino. Ela não conseguiu não, pelo menos por enquanto ele não conseguiu não. Aí já quase chegando a meia guarda. Conseguiu. Provavelmente deve ter ganho uma vantagem. Estabilizou a posição ali na meia guarda do Antônio Schembri, o Nino, o Fernando Augusto, o Pereira, da Aliança de Kimono Branco. Tentando puxar agora a perna direita. Tentando livrar a perna direita, o Pereira. O Nino ali defendendo. Já está procurando saber o tempo, administrando aí sua vantagem, esperando o tempo passar. Está com o título praticamente nas mãos. É, quanto mais o tempo passar, melhor para ele, né? Mais uma vantagem para o Nino. O Tererê protestou ali, né? Ele vai pro combate, mas ele está protestando até agora com o juiz do combate. E agora vai com tudo o Schembri, hein? O Antônio Schembri, o Nino. Momentos finais da luta, valendo o título na categoria peso médio. Tererê com seu jogo de malandragem, que é peculiar. Aí tocando aí no pé. Levou seu adversário para fora da área de combate. Aí trocando aí golpes aí de perna. Mais uma finta. Nino arrancando a pegada. Procurando aí dominar aí. Pereira pela faixa. Pereira põe o quadril para trás para se defender de uma possível queda. E
aí a vitória ficando com o Tererê. Acabou o combate, não dá tempo para mais nada. A vitória do Fernando Augusto, Tererê. Claro que o pessoal, torcida da Academia Nova União, estava toda com o Tererê, com o Fernando Augusto. Você está vendo aí no detalhe. Aliança conquistando aí o título mundial com o Fernando Augusto na categoria peso médio.